O Corpo de Bombeiros de Uberlândia foi acionado agora há pouco para controlar um incêndio em um veículo na João Naves de Ávila. Pedro Corsini está ao vivo no local e vai trazer as informações para a gente. Pedro. Pois é, Luciana, incêndio já debelado, já apagado pelo Corpo de Bombeiros, que me contou aqui que, segundo primeiras informações, o motorista foi tentar dar partida no carro quando as chamas começaram. Conversa agora com a sargento Alessandra Lopes, que tem mais informações. Sargento, deu ocorrência, qual que foi o chamado para vocês aqui? Boa noite. Então, aqui no local, fomos acionados, né? E tratava-se de um veículo EcoSport que encontrava-se em chamas. Chegamos aqui ao local, o veículo já estava totalmente tomado pelas chamas. No entanto, o motorista não se encontrava mais aqui. Segundo informações da PM, que chegou a conversar com ele, ele disse que tentou dar partida no veículo algumas vezes e ouviu uma explosão e logo iniciou-se as chamas. Ninguém ficou ferido, apesar desse susto, né? Não, ele deixou o veículo rapidamente. Transporte. A gente viu que foi necessário controlar o trânsito para evitar riscos? Sim, a PM já estava no local, sinalizou, e impedindo que veículos transitassem por aqui. O que foi feito aqui no trabalho do Corpo de Bombeiros? Eu vi que foi necessário colocar serragem na pista, vazou combustível? Isso, a gente está terminando de fazer esse trabalho preventivo aqui, porque devido ao incêndio houve vazamento de óleo, né? E o asfalto fica muito escorregadio, pode motociclistas caírem, então a gente fazendo um trabalho preventivo, jogando serragem para evitar mais acidentes. Obrigado pela participação ao vivo. Vamos mostrar aqui, Luciana, a situação, olha só. Antes de tudo, vamos lá na frente, para quem está em casa, está saindo por agora, aqui é João Naves de Ávila, bairro Saraiva. A gente sabe que a Polícia Militar precisou fechar o trânsito no trecho em razão, de fato, do trabalho do Corpo de Bombeiros aqui na ocorrência. Então, o trânsito está sendo desviado por dentro do bairro Saraiva. Então, motoristas que estão saindo de casa ou estão nos acompanhando no trajeto de volta às casas, atenção ao desvio. Mas aqui a gente tem a serragem que foi colocada agora há pouco pelo Corpo de Bombeiros. A gente pode mostrar, Antony, a serragem, olha só, em vários pontos. Então, aqui da João Naves de Ávila, já que o combustível, o óleo deste carro acabou então vazando em razão desta explosão na hora de dar partida no veículo. A gente pode ver aqui também, olha só, a lataria completamente danificada, a tinta, né, de fato, saiu com as chamas, a parte interna também danificada, os bancos destruídos, de fato, só a carcaça do veículo, né? A gente observa aí tudo queimado, tudo virou aí, infelizmente, fuligem, tudo derreteu, a parte elétrica, olha só como é que ficou aqui a parte dianteira do veículo, modificado, as peças e a parte elétrica também destruídas e consumidas por esta chama, os pneus também derreteram, então assim, agora é um prejuízo para este motorista que vai ter que correr atrás aí para comprar outro veículo, afinal de contas, o carro está inutilizado, o local foi isolado pelo Corpo de Bombeiros até que um guincho possa realizar a remoção deste carro que pegou fogo aqui na Avenida João Naves de Ávila, no bairro Saraiva, em Uberlândia. Apesar de todo esse susto, Luciana, ninguém ficou ferido. Eu volto com você. Muito obrigada, Pedro. Imagens aí que chegaram pelo WhatsApp do Cidade Alerta Minas. Bota o WhatsApp do CA na tela, porque o telespectador que nos acompanha sempre mantendo a nossa equipe muito bem informada e, consequentemente, mantendo você aí de casa sempre atualizado sobre tudo o que acontece em Uberlândia e no Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba.